Fala aí, pessoal, aqui é o Adriano, estamos no PES 2014 e vamos para uma série pedida aqui por vocês do canal. E a série já teve aí a introdução, é a Copa do Mundo 2014. Aproveitando a Copa do Mundo de 2022, a gente vai fazer a Copa aqui em 2014, a Copa do 7x1, né? E vamos ver aqui se a gente consegue aqui vencer a Copa, né, com o Brasil. Vamos ver. Brasil aqui, ó, já aviso desde já que a jogabilidade do PES 2014 do PlayStation 2, ela é um pouco diferente da época do PES 6, né? Ela é uma jogabilidade um pouco, eu acho, né, a minha opinião, ela é um pouquinho mais difícil, né? Ela lembra, né, parecido, só que ela é um pouco mais difícil. Essa jogabilidade nova começou a partir do PES 2010 e ficou até o PES 2014, que foi o último PES oficial. Da Konami, né? O PES 2014 para PlayStation 2. Então a gente vai jogar aqui. Vamos lá. Copa Internacional, um de 32 e grupos AH. 32 equipes, tal. Vamos lá então. Lembrando, né, que essas são as seleções do jogo. Eu editei todos os uniformes dela, né? Todos os uniformes aqui estão editados. E nós temos aqui, o pessoal me falou nos vídeos passados, já faz um tempinho, que dá para você colocar as equipes que não estão presentes. Né? Tipo aqui, ó, Albânia, Andorra, Armênia, esses times aqui só aparecem naqueles modos de eliminatórias. E aqui dá para a gente colocar, só que pena que não dá para editar o uniforme delas e também nem editar os nomes dos jogadores, né? Mas pelo menos dá para editar aqui, ó. Quer dizer, dá para colocar. Ó, temos os times da África que tem no jogo e temos os outros times aqui que não são presentes. Ó, Senegal, por exemplo, não tinha. É, aqui nas Américas, né? Nós temos os 12 times que tem e também nós temos mais aqui, que tem a Jamaica, Panamá, Bolívia e Venezuela. E da Ásia nós temos aqui, também nós temos vários outros países. Então dá pra gente fazer aqui tudo. Então eu vou olhar aqui e a gente vai fazendo os grupos da Copa e a gente vai relembrando também, né? Lembrando que esse primeiro vídeo é só um vídeo preparatório, né? Não vamos começar hoje a nossa série, mas vamos lá. Começamos com Brasil, Croácia. Grupo A, Brasil, Croácia, México e Camarões. Lembrando que as ordens dos países, eu estou colocando exatamente a ordem daqui, né? Mas lembrando que às vezes no sorteio, na hora que de começar, a gente não começa jogando Brasil e Croácia, a gente começa jogando com outro time, né? Brasil e México, enfim. Depois Espanha, Holanda. Espanha, Holanda, Chile e Austrália. Então, Chile. E Austrália. Aqui, Austrália. Depois, Colômbia, Grécia. Grécia. Costa do Marfim e Japão. Costa do Marfim e Japão. E lembrando que os uniformes editados desse jogo são os uniformes de 2013, tá? Então, justamente porque o PES 2014, ele é baseado na temporada 2013-2014. Alguns uniformes das equipes foram mudados em 2014 para a Copa, mas a maioria não. Então pode ver aí, se você vê durante o jogo, talvez você veja que tem alguns uniformes meio que desatualizados, entre aspas, mas não é que está desatualizado, é porque realmente foi assim mesmo. Justamente por causa da época do jogo, esse PES 2014. Então Uruguai, Costa Rica, Inglaterra e Itália. Na vida real, a Costa Rica deu um baile na galera aqui, eliminou a. Acho que foi Costa Rica e Inglaterra, se não me engano. Costa Rica foi a primeira do grupo. Grupo E, Suíça, Equador. Cadê aqui o Equador? França. A França e Honduras. Honduras presente aqui no jogo também. Argentina, a Bósnia-Herzegovina. A Bósnia-Herzegovina não tem nesse jogo, porém tem nessa parte aqui no modo de Copa, né? Para você enfrentar. Não dá para você jogar sendo a Bósnia também, eu acho, né? Vou ter que ver isso depois. Irã. Nossa, o Irã não tem também. O Irã não tem aqui, ó. O Irã tá aqui. Então o Irã também não tem os nomes corretos. E o uniforme editado também. E a Nigéria. Grupo G, Alemanha, Portugal. Alemanha, Portugal. Gana e Estados Unidos. Então, Gana e Estados Unidos. E o grupo H, Bélgica, Argélia,
Rússia e Coreia do Sul. Cadê a Rússia? Rússia está na Europa. Rússia e Coreia do Sul. Então aí estão os grupos da Copa. Esses são os grupos da Copa. Vamos às definições. Dificuldade 5 estrelas, que é a dificuldade estrela aqui, duração 10 minutos. A bola, vamos ver uma bola que lembra a brazuca. Aqui. Só tem bola feia, né? Ó, essa aqui não é, até que não é tão ruim. Ó, tem uma rosa, tem uma verde. Tem essa azul aqui. Tem essa azul. Tem umas da Adidas, mas se fosse branca. Tem uma da Nike aqui, tem uma da Puma. Tem essa da coisa. Eu vou colocar essa daqui do PESA. Essa aqui, essa verde. Cansaço acumulado ligado. Alternas definições gerais ligado. Lesões ligado. Vamos lá para nossa Copa então. Disputada por 32 seleções nacionais, equipes são divididas em 8 grupos de 4 e jogam todas contra todos. Os primeiros dois de cada grupo avançam para a fase preliminar. E aqui vamos para a nossa convocação. E o que que eu vou fazer? O que que eu vou fazer nessa convocação da Copa? Para ficar real, eu vou colocar, ou pelo menos tentar colocar, todos os jogadores. Lembrando que aqui nós temos os jogadores de 2013, né? Justamente porque 2013, 2014, que é o PES 2014, eu vou tentar colocar todos os jogadores que forem da Copa. Então, ó, nós temos aqui Júlio César, Thiago Silva, Davi Luiz, Daniel Alves, Marcelo, Paulinho, Luiz Gustavo, Oscar, Hulk, Neymar, Fred, Jefferson, Dante, Hever. Hever, acho que não estava na Copa, né? Felipe, eu acho que esse Felipe não estava. Hernandes, Fernando, Jean, Lucas Moura, Jadson, Jô, Bernard, Alegria nas Pernas e Diego Cavalieri. Alguns jogadores aqui não estavam, tá, na Copa, então eu vou mudar aqui e já volto para vocês aqui enquanto eu faço a convocação dos jogadores. Até tô com uma cola aqui, ó, com os grupos e também com a convocação para eu lembrar, inclusive a numeração dos jogadores. Então, pessoal, voltando aqui, já temos os jogadores, só que infelizmente não deu para colocar todos, tá? Então nós temos aqui Júlio César, Thiago Silva, Davi Luiz, Daniel Alves, Marcelo, Paulinho, Luiz Gustavo, Oscar, Hulk, Neymar e Fred. Esses são os 11 que tem no jogo. Eles já têm no jogo, eles estão assim. Vamos aos reservas. Jefferson, Dante, Henrique, Maxwell e Maicon. Hernanes, Fernandinho, Ramires. Os únicos dois jogadores que não deu para colocar aqui em relação à Copa 2014 foram o William. Não tem o William no jogo, então eu deixei o Lucas Moura, que é o original. O Lucas não foi na Copa, né? Pode confiar que é Brasil e não foi da Copa. E o Diego Cavalieri no gol, que é foi o goleiro Vitor do Atlético Mineiro, mas não tem ele no jogo. Então esses são os jogadores. Vamos editar o número. O Júlio César aqui é o 12, Thiago Silva foi o 3 mesmo, Davi Luiz o 4, Daniel Alves o 2, Marcelo o 6. Tá. O Paulinho foi o camisa 8, aqui no jogo ele tá com a 18. Luiz Gustavo foi com a camisa 17 mesmo. Oscar com a 11, isso. O Hulk, aqui ele tá com a 19, mas ele foi o camisa 7. Neymar 10, Fred 9. É o outro aqui, Jefferson, goleiro número 1. Dante 13. Henrique foi o 15, aqui ele tá com as 5. Na verdade, nem era o Henrique, né? Eu que coloquei depois. Maxwell, 14. Maicon, o lateral direito, 23. Depois, Hernanes, 18. Fernandinho, ele foi com as 5. Aqui ele tá com a 16. Então, Fernandinho com as 5. Ramires com a 16. O Lucas Moura, que seria o William, né? Tá com a 19, então é o 19 mesmo. O Jô com a 21. Bernardo Alegria nas pernas, 20. E o goleiro Vitor, que aqui é o Diego Cavalieri, 22. Então, vamos lá para a Copa 2014. Fizesse convocatória para a seleção nacional. Continua assim. Então, aí está, a nossa primeira partida da Copa 2014 vai ser contra a Croácia, exatamente como foi na vida real. Pensei que até ia mudar lá. Brasil, Croácia, México, Camarões, Espanha, Holanda, Chile, Austrália, Colômbia, Grécia, Costa do Marfim, Japão, Uruguai, Costa Rica, Inglaterra, Itália. Depois tem os outros jogos aqui: Suíça, Equador, França, Honduras, Argentina e Bósnia, Irã e Nigéria, Alemanha e Portugal, Gana e Estados Unidos, Bélgica e Argélia, Rússia e Coreia do Sul. Depois vai ser contra o México, é exatamente como foi na vida real: Brasil e México, e depois Camarões e Brasil.
Então é isso, esse foi um vídeo preparatório aqui mostrando a nossa nova série do canal. E no próximo vídeo, então, vamos começar Brasil e Croácia. Vamos ver se a gente consegue vencer a Copa 2014 aqui no PES 2014. Muito obrigado a você acompanhar até aqui. Deixe uma doação na Chave Pix se você quiser. Deixa um like, se inscreva no canal e até mais.